bate essa porra. Um gatinho vai ser puxado lá, ó. Ah, quem é o cara que dá pra puxar? Tem uns 10 lá em cima, cara. Pronto. Ah, pra lugar, Bruno. Falta um só, é só tu. E o Ricardo? O Ricardo não tá, né? Vou fazer nós. A bola vai streamar, outra hora a gente pode correr. Tô na arena. Vocês esperam. A gente espera terminar a arena aí pra tu jogar o Drake. Vamos no hat trip. Aí eu vou. Oh, mentira que ele tá dentro. Oh, vai lá. Vai em boom aqui. Vai lá. Oi, de Rio, cara. Vai tu stream aí pra me ver. Eu vou, pera aí. Vou mandar aqui. Vinca aí que eu vou assistir. Pera aí. Fala, Pita, beleza, mano? Opa, beleza. Cara, vai ser muito retardado esse bagulho, velho. Vocês estão muito entediados mesmo, viu, nesse domingão. Quando eu vejo muita gente nessa sala, eu falo, puta, não vai sair uma coisa que presta, velho. Foi legal. De quem partiu a ideia? Quem falou, ah, hoje tá com cara de fazer um RPG com 10 druidas aqui. De quem partiu a ideia? Foi eu. Não, né? Foi o Lei. Ah, é. Yeah. Oi. Ó, esse aqui é o link. Até 5 horas. Não, mano. Faz 5 dias que a gente faz aqui. Sei, velho. Você nem tem isso. Passa aí na guilda e aí stream, velho. Aí, ó. Aham. Ai, que merda. Que merda. Isso não é muito aberto. Cadê? Liga aí, ô... Mandei, eu vou mandar aqui no TS. Não, não tô na guilda não, pô. Não, vou mandar no TS, peraí. Não dá pra fazer, pô. Agora que eu vou tentar, vó. Tava tudo tava. Beleza. Não foi por causa do Mailer? Ah, já foi, já. Não, já foi o link aqui. Aí, ó, fechou então. Ah, vai dar merda. É isso aí, otimismo. Bora. Ai, caralho. Como é que a gente vai fazer? Tipo, todo mundo stealth vai no. Chega no lugar, explode a galera? A gente pega a primeira, vai. Sei lá, vamos ver que beijo que é a primeira, mas. A ideia é chegar todo mundo stealth, então. Sabe quando aceita um de cada vez, que a galera começa a falar assim, pô, olha lá, tem um druida. Ah não, vai ter dois druidas. Pô, vai ter três druidas. O saco vai ficar assim, vai druida, druida healer, qual druida? Druida DPS, qual druida? Ai, caralho. Vai ficar pior só com aqueles nicks, né? Tipo, vira no pala, foca o priest. Chamou já, cara. Nossa. Todo mundo com Taifu, todo mundo com Taifu. Taifu é os poderes. Ô, tá faltando buff de druida aí. Tá faltando druida aí. Tá faltando buff de druida. Mas só tem um buff, cara. Que buff. Só tem um buff? Ah. Algum do Feral quer virar healer, eu viro boom? Ah, eu posso ir de healer, só assim eu sou full healer, é melhor mesmo. Então eu vou virar boom. Pô, é, vem mais um boom, pelo amor de Deus, mano. Entrei. Tô virando boom.
Eu vou de árvorezinha, porque a árvorezinha é um poder. Ah, tem 4 boom, é isso? Que feral tem? 3. Eu? Boom tem 3 feral. Não. Tá bom, tá bom. Tá pô. Tudo de boom, cara. Tem 5 boom. Porra. Não, Ô, tá faltando buff. Olha o taque, joga o Hadouken e já era, mano. Tá faltando buff, cara. Tem um feral só, o resto é tudo boom, cara. Todo mundo dá beam, boost e seja feliz. Ô, Noturno. Oi. Põe caveira no Kim aí. Pô, fala quantos segundos pra começar aí. Eu não tô com a líder não, velho. É o Astor. Astor não, Boaba. Boaba tá com a líder. Quem quer que tá com a líder? Caralho, Boaba. Ô, Baoba. Você deixa, cara? Deixa eu falar assim com você? Pô, a caveira em quem, velho? Quem que é o líder aí, velho? É eu, pô, a caveira em quem? No druida, porra. Tá todo mundo... Pô, druida. Vambora, vai. Quem vai defender, quem vai atacar? Uai, o Lei vai dar calma, não? Tá, então beleza. Eu quero que o Astor que vai pra... Pela puta. Pra Draenakas. E vai o Baoba pra torre. O David vai tentar ninjar lá na frente lá. O... Nicholas? Não, o outro lado. E o resto vai meio. Tá. Eu botei Incarnate, só porque todo mundo é de Incarnate. Nossa, tá, vai ser o Pala Healer, tá? Pala Healer. A Driverzinha é mais top. Pega esse chama que avançou, Jogando Pala Healer. Um bin lá no Pala Healer. Tem um mago aqui. Cara. Deu ruim, galera. Pegaram a flag, hein? Pega essa flag, gente. Nossa, mãe, cara. Tô curando. Caralho, eu não consegui tirar do bug aqui, velho. Ô, me cura aqui, cara, o druida. O cara passa aqui na torre dos magos, né? Cura o druida, cura o druida. tô correndo aí. Beleza. E a Nikilus? O Peral pegou lá, velho. Aí, muito bom. Ó, oh, drainei. Tá vindo um monte, só. Geral em drainei, hein? Eita, pô. Perderam o respeito. Chegaram mage tower aqui, gente. Chegou mais gente mage tower. Precisa de ajuda. Pegaram o drainei, tio. Que Deus. Chegaram... Só são três bases, né? Quase três bases. Aí, cara, muito bom. Pegar a outra base. Vamos lá. Ok. Vai no xamã. Destrói esses totens aqui, gente. Tem meus dois healers ali. Tô entendendo o cara dando quando der. Nossa, mano. Destrói esses totens aí. Cara, tá todo mundo morto, cara. Eu passo mais tempo morto que tudo batendo, cara. Tem como fazer.
Não, parece que eu vou dar o cara da partida, velho. É muito ruim esse cara aí. Nem saiu, não. Ele não sabe como mandar 10 vidas, não, mano. Então, tá. Capei! Capei! Aê! Aê! Já ganhamos, já ganhamos. Olha o xamã ali. Olha o xamã ali, eu tô vendo. Tá achando que sou eu. Olha o xamã ali, de novo. Opa. Capitão dos Elfos, hein? Capitão dos Elfos. Boa. Ó, o xamã no cantinho ali. Pegou. Não, não, não pegou, não. O xamã e o Prince forçando o cap aqui em MT. Depois. Hã? Depois. Pera aí. Bate no drill da vida, gente. Eu vou ninjar a outra lá, boba. Segura aí. Beleza, vai lá, segura aqui. Meu Deus, como que eu tava de passing here? Caramba. Olha o Prince aqui, tentando tapar. Bate o druid da Hira. Não é druid da Hira. Pô, sai um druid aí, ô Feral. Vem pra cá, cara. Vem pra... pra outra base deles aqui pra não escapar aqui, velho. Vem pra cá. Então... chegou dele aqui, chegou o mago deles em Torre dos Elfos. Vai em Torre dos Elfos ali, daí lá. Ah, acho que o mago conseguiu me virar. Eu perdi, mano, velho. Eu ainda tenho tempo de pegar, velho. Tá, tem um pali lá dentro, hein? Aqui dentro de MT. O cara veio fazer um lanche. É foda, o cara tava comendo lá dentro da torre, velho. Ô, oh, aí, ó, viraram aí, ó, tá vendo? Sai 5 minutos aqui. É fogo, viu? Ô, velho. Triste que eu fiquei top de peça entre os droids, hein? Minha nossa. Cara, e eu fiquei... eu sei, cara, nossa, mas tava feia, tava feia a coisa. Eu não nem... não tem nem o Apple, velho. Pera aí. Vamos mais uma. Vou mudar esse bagulho aqui. Ô, Morfisa, você tem DPS, cara? Cara, eu tenho. Muda pra DPS. Tem um healer full aí. Eu sou full. Então vira healer você. Quem vai defender a base vai ser a Morfisa, ok? E o Elgar, são os que vão defender a base. Eu quero que vocês usem o talento das árvores. Por quê? O Rogue apareceu, você joga uma árvore nele. Mesmo ele te dando blind, qualquer coisa, ele não vai conseguir capar por causa da árvore. Mesmo ele usando smoke, a árvore entra dentro da smoke e bate nele. Entenderam? Talento das árvores. Sim, senhor. Quem que é o healer aí que falou que é full healer? O druida. O druida. Tem algum druida aqui que tem full gear de feral, a não ser o feral nosso, que é o Juru, sei lá, o Juru, não sei o que lá. Ninguém? Eu então, tenho beleza, gear da season passada. Ah, não. Esse gear aí você pode jogar no lixo. Esse aqui é top de FPS. Nossa, é mesmo, cara? Parabéns. Continua assim. Vamos lá, então, hein? Todo mundo pronto. Cadê o healer que era full que ia virar healer?
Cadê o cara e falou que era healer? O druida no grupo 2, cara. O druida? É. Tá, cara. Eu quero saber qual druida, velho. O do grupo 2. Tá jana essa porra aí. Tá jana, tá jana. E tinha, o cara, e tinha aquele druida que tá ali no grupo 1 também falou que era healer. Podia... Não, velho, não, é sério, qual que é o... Quem que é full healer aí, velho? Full? Eu. Eu. O druida. Ele tá zoando, parece. Ah, desculpa, eu não sabia que era sério, desculpa. Eu aqui, pô, o druida. Esse nome que sabe, Jorn, já era. Eu não vou com dois healers não, velho. Vou fazer o bagulho direito, velho. Como que estava antes, velho. Na outra parte. Meu Deus do céu, Jesus amado. Aí, coopera aí, gente. Não, na moral, vamos fazer o bagulho direito, vai. Fazer o bagulho direito aí com 10 druidas. Ô, gente, vamos levar isso a sério. Vocês estão pensando o quê? Que isso aqui é um jogo? É. Tá louco, pô? Vocês estão brincando? Tá achando que isso aqui é um jogo? Leva isso a sério, pô. Não, mas agora é sério, velho. Tem um healer aí, velho. Vai, gente. Alguém aí com um spec de healer, muda aí. Não, não. Ô, druida, você pode mudar pra heal aí? Não vai. Aí, ó. Tá vendo o que vocês fizeram, cara? Agora o noturno vai de healer. Puta, agora... Ah, eles me deram, virou healer agora. Quem virou healer? Misera lá, ó. Já desvirei, já desvirei. Opa! Acho que achei um healer, hein? Não, vai lá, bro. Agora tu tá de healer. É, agora tá todo mundo virando healer. Desde muda pra DPS. Vai 10 healer. Não, Messa, vai pra o bagulho lá, velho. Eu tô DPS? É, cara, mas... Ah, tô achando que tá muito burocrático esse... Tô achando que tá muito burocrático isso aqui, hein? Por nada, não. Já olha, lá dentro tá ruim, né? Não, velho, ele é voando o bagulho, velho. Mas 10 druidas, mas só do que tu não tem. Cara, eu acho que tem gente zoando aqui, hein? Eu acho que tem 10 pessoas zoando aqui. Tá louco, cara. Eu não tô entendendo mais nada, velho. Quem que é o Rio? Esse druida tá muito zoeiro hoje, velho. Cara, ó, você vai ter o healer. Ah, eu vou ganhar, velho. Escuta, você vai ter o healer, o Vala vai ser o healer e o Mestres vai ser o healer, tá? O Bruno vai virar DPS lá dentro e o resto vai de DPS. Não, eu sou healer, eu, o Valácia e o Mestre do DPS ali com o topo do boom vai DPS. Ah, mas o mais legal, cara. O mais legal que eu achei que, cara, que na última RBG aí, cara, os druidas ficaram só de DPS, tá? O druida sem gear pra dar o DPS. Tá, mas tudo, ó, o segundo foi druida, o terceiro foi druida, cara. O quarto foi druida. Só os druida, cara, bateram. É, os druida é muito doideiro, velho. Ai, meu saco. Ô, fala, Circa. Oi. Salva o VOD lá do stream, depois, curtindo. Como é que é? Deixa o stream salvo pra assistir depois. Ah, sim. Não, sempre fica, cara. Sempre fica. Pô, isso aqui vai ficar em destaque, cara. Vai ficar em destaque isso aqui. Agora não vai ganhar. Vocês vão ver. Agora não vai dar show. Agora não vai dar show. Cara, eu acho que tá faltando buff. Senão a gente tinha ganho. Pesado. O Boaba? Baoba, Boaba, Malarica, é tudo aí, mano. Esse cachorro aí também vai jogar de geral? Ele vai. Cara, eu acho que a gente tem que ir em stealth numa base e zergar todo mundo lá, cara.
O Rogue que vai estar cuidando vai falar, eita porra, que é isso? Oh, vai todo mundo em na forma de viagem aí, vai todo mundo em viadinho form aí, vai. Deixa eu tirar o glifo aqui. Qual é o gato? É o gato? Põe o talento das águas. Olha lá. Oh, mas tem um viadão ali, hein? Todo mundo de Typhoon aí, coloca o talento do Typhoon aí, viu, galera? Typhoon. Tira o glifo aí, miséria, tira o glifo aí, vai de viadinho também. Não, mas esse é o normal, cara. Você tem que tirar o glifo do leopardo. Vai ter vai e-mail. O Boaba. Não, Boaba não. Vai o Feral, que é o Churros Pita lá, o Misera e o Mestre. Esses três vão meio. O El Gato vai defender farm. E vão todo mundo LM. Quem vai LM quer todo mundo com Typhoon, velho. Entendeu? Não, repete aí, por favor. Ah, eu entendi que eu sou o de fogo e fica. O gato fica fazenda, vai o feral, o miséria e o mestre. Meio, o restante vai lá em cima. LM. Ah, o doida de fogo vai lá em cima e LM também. Viu, mas o druida vai pra onde? É o gato, você fica farm. Sim, eu vou ficar farm. E o druid aqui vai onde? Esse druid aí vai nele. E o outro ali? Qual outro? O do grupo 2. É. Pô, um druid acabou ali, hein? Farm, tá certo? Começa com ele. Vamos lá, galera, ó. Eu vou tá. Vai, gente, pra intimidar. Vira viadinho aí pra intimidar. Vira viadinho aí pra intimidar. Vamos lá. Nossa! Capa aí, capa aí, Valácia, capa aí. Beleza, cara. Já perderam no meio, mas aqui tá muito ruim. Aê, capei, ó o. Cai. Eu capei e voei, cara. Quem vai defender aí em cima vai ser. A Morfeza, você defende aí em cima. Tô indo meio, hein? Tô indo meio. Isso, fica no meio da base aqui, ó. O meio tá ruim. Sim. Vamos ver, galera. Alguém no meio. Menina, ninguém pegou ainda. Vai lá, menina. Vamos aí, galera. Vamos dois mais em stealth, velho. O restante, velho. Agrupa, volta. Os caras que tá indo pro meio, volta. Volta. Meio deles. Volta. Volta, agrupa aqui no noturno. Agrupa aqui no noturno. Vamos onde? Mines? Ou meio? Não. Só os dois pra lá em stealth mais. O restante agrupa aqui, velho. Tô vindo atacar farm, velho. Quero de farm. Vamos aqui nas farm aqui, velho. Nossa. Ok, dois feral foi desergado pelo Rogue, isso é verdade? Não, veio um bala lá viadinha e só tava aí. Druida tá valendo nada mesmo, hein? Stealth, gente, stealth. Vamos no meio, vai,
Boaba campo target, velho. Todo mundo, em um caldo boaba. Dá pra ir, abusa do stealth, gente. Eles nem vão saber que a gente tá chegando. No meio aqui no Shadow. E o coisa vai stealth lá, velho. Capar uma cor. No meio forte no Shadow, hein? No meio forte no Shadow. Bate forte no Shadow. Forte no Shadow. Mata o Shadow, porra. Dá isso nos caras, estou nos caras, estou nos caras, estou nos caras, estou nos caras, rápido, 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 peguei BS, aê. Aê, defende BS. Peguei BS, aoe agora. Tá, aqui no meio. Eita porra, alguém não gostou da brincadeira. Vou morrer também, cara. É capar, né? Caramba, gente, não capo mais nada também pra vocês. Ô, na boa, depois tem alguém aí, tem que parar de jogar e dar comida pra esse cachorro, velho. Cachorro tá com fome lá. Pode. Galera, vamos reagrupar de novo, cara. Agora eu quero que vá o Boaba. Eu posso ir pegar estavos, cara. Tem um rato lá, é fácil. Tá subindo um. Ei, cara, tem um Shadow Priest aqui me batendo. Vai lá, Boaba. Ah, eu vou lá, eu pego. Vem pra cá, vem pra cá, Bala, vem pra cá. Beleza. Grupo aqui, galera. Grupo aqui, infame aqui. Grupo aqui, bagulho aqui. Em mina deve estar só o Rug. Não, então mate ele aí, será? Vira dedudo aí. Come ele. Vou sair disso aí. Rug. Come o Rug cacete aí, mano. Isso aí vai stealth no meio, galera. Caramba, o cara só vai em mim, cara. Voa, filha da puta. Ué, cadê todo mundo aqui no meio? Só eu vim? Tá, tô dando clone nesse warp atrás, hein? Pra dar peel. Não, ninguém falou nada. Depois que eu vi o burst nele. Ah, meu turno vai morrer. Só corre. Caralho, velho. E aí, Boaba? Ami, eu tô tentando matar o Hunter aqui agora, velho. Vi um healer pra ele, eu saí e voltei. Hunter tá onde? É de mim, Shadow Priest. Ó, todo mundo vai restar aqui, vai todo mundo em stealth lá em mais, velho. Tá de novo Priest, velho. Chegou. Vamos restar aqui, vamos agrupar aqui, velho. Vem pra cá, Fera. Onde você tá indo, velho? Mandei você pra ir, vem pra cá. Grupo aqui no turno de novo. Grupo aqui, grupo aqui. Grupo no noturno. Junto com o Elgato, o. O Bruno, você fica aqui em stealth junto com o Elgato, cara. O restante fica em stealth que a gente vai descer mais. Bora, todo mundo em stealth, velho. Vamos mais, velho. Busca velocidade aí. Tá, vamos lá, em stealth, bonitão. Todo mundo. Surpresa. Chega lá e fala pro Hulk assim, surprise! Quem que vai capar? Quem que vai capar a flag? Ó, eu vou capar, o Noturno vai capar. Não, o Noturno não. Deixa eu ver. Quem vai capar? Quem tá na frente? O Druida, cara. Deixa o Druida capar. Ó, já tá vindo dois aqui. Dois aonde? Mais. Espera, gente. Abre todo mundo. Abre todo mundo. Espera, velho. Não abre, não capa. Hulk e o Shadow. Olha isso, ó. Eu quero que miséria. Não passa perto, senão o cara vai ver que chegou alguém. Pegaram um LM. Qual cara pega ali e fala, velho. Ó, tô falando, segura esses caras aí, velho. Segura esses caras aí, ó. Aê, boa. Merda, tô me
O Priest tá ali. É. Morfeza, fica aqui, fica aqui dele. Fica aqui dele. Bruno, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Esse é o rei. Tá, eles vão outra base, cara. Como já tem dois healers aqui, eu tô indo pra stables. Quem vai defender aqui vai ser o Ferol. Vai defender aqui agora. Eu tô meio desse. O restante que tá aqui mais, vou bater um lá em... Tá, eu tô indo pra estábulos. Stealth, velho, stealth. Todo mundo volta pra detrás de vocês, tá indo um druida lá. Puts, perdemos. Espera todo mundo chegar, velho. Tá, eu capo aqui, vai. Vai. Vocês vão abrir? Segura esse rogue, cara. Segura esse rogue. Emenda outro ciclone, então. Ou stun em área, alguma coisa. Rápido. Ah, não acredito, gente. Você não capa não, vai lá. Você não vai estar maluco. Tentando, cara. Ele tá batendo, ó. Chegou outro druida aqui. Ô, Bruno, nossa, tu viu o cara voar? Eu vi. Vai capar aí, não? Não. Sai daqui, um druida. Que eu sou vida louca. Capar essa porra ainda. Gente, vocês são muito lerdos, minha nossa. Se um diz que ia capar, dá CC o resto, né? Tá todo mundo querendo capar. Ai, caramba. E aí, vão conseguir pegar LM? O LM tem dois. Faz o seguinte. Vamos pegar LM aqui, ó. Mas tá tudo morto a galera de farm aí? Ou tão lutando, sei lá? Tamo lutando. Calma aí, baúba. Baúba, calma aí. Capa aí, Astor, no rogue. O pé dele, velho. Nada a ver, velho. Mate rogue, Astor. Você é balance, velho. Tô aqui voando mesmo, cara. Não vou voar não, velho. Se eu sofrei todo mundo, não sei. Vixe. Nossa, velho, ó. Vou fazer o seguinte, ó. Nossa, tá aí. Boaba, volta. Vocês estão longe da flag aqui em farm, hein? E não precisa de tanto druida aí, não. Você vai meio também. Vai lá, você vai meio também, stealth, os três. O restante é a bruta. Mas o meio tá... Gato aí, farm, meio tem uns 4 ordens lá, velho. Quê? Meio tem uns 4 ordens no meio. Então vai lá, se o Astorque vai lá pra estábulo lá junto com o Boaba. Espera ele chegar aí. O restante deixa o meu gato aqui, galera. Farm. Tá, feia coisa aqui, cara. Achei aqui, ó. Nossa, capa fazenda, velho. Você está longe da bandeira, velho. Eu avisei. Nossa senhora. Vê um cara lá, capô, você nem viu, velho. Vai, tá maluco. Ciclone no Orb, mata o druida. Eu tô capando, dá ciclone no Orb, segura o Orb. Ciclonar ele de novo. Tá mais um clone, você tá maluco, ele dá um só. Mata o Orb. Puxa essa luta pra longe da flag aqui, em stables. Tira essa luta da flag, rápido. Segura esses caras aí. Vou capar. Segura o Rogue. Ô, velho.
Ah, não adianta, né? Tá acostumado. Mata essa miséria aí. Oi. Já comi, já. Bursa nesse rogue aí, mata esse rogue. Senhora. Dois. Ah, capei. Capei, capei aqui, capei aqui. Beleza. Baoba, tá indo pra muito longe, cara. Tá indo pra muito longe. Beleza. Ó o Prince escapando aqui. Pegaram de volta? É isso mesmo? Não, não. O Prince tá forçando o cap aqui em stables. Tá, é Rogue descendo mines. Rogue descendo mines. Ó o Prince, hein? Vixe, essa foi minha última, hein, gente. A minha também. Mas foi bom, cara. Eu só acho que faltou buff, senão a gente tinha ganho. A diversão é o que importa, cara. Faltou buff de druida, cara. Ah, tá faltando druida aí virar druida aí, velho. Dá um clone aí, cara. Tá dando um clone em cima do druida. Valeu pelo jogo, hein, gente. Fui. Deixa eu só do Ice Oi. Vai deixar salvo lá? Vou, cara, vou. Depois, se quiser assistir, o link é esse aqui, ó. Eu vou encerrar aqui e já vai pro histórico lá.